Sábios Conselhos, à luz das Escrituras, com o pastor Flávio Meirelles. Nosso convidado nasceu em Santa Cruz da Serra, Rio de Janeiro, em casa, pelas mãos de uma parteira. Ele ficou conhecido com o hino Varão de Branco. Hoje vamos ser ministrados com um sábio conselho pelo pastor Jorginho de Xerém. Pastor. Paz, a paz a todos aí. É um prazer estar aqui nesse dia. Sábios conselhos, né? E realmente, com essa canção aqui, contempla este varão que chegou agora. Abre a boca, irmão, e dê o glória. O glória. E foi assim, o Brasil todo cantando. Foi tantos milagres. Acho que o tempo seria suficiente para contar tudo. Só coisas impactantes. Vou contar algumas coisas aqui hoje. Amém. Mas foi demais. Você que está em casa aí assistindo, você vai ser impactado, visitado. E a cura vai chegar. Enquanto eu estou aqui falando, dando entrevista, a cura vai até a tua casa, com certeza. Amém. Pastor, hino ou louvor? Tem uma diferença. E não é só notas musicais, harmonia, e né, toda a parte dura, e na parte harmônica, né? Agora, louvor é a expressão da alma. Louvor é colocar para fora o que você sente. Louvor é adoração. Louvor é exaltar a Deus. É por isso que eu digo que tem que ter muito cuidado com louvores. Sim. O louvor não pode direcionar para o homem, tem que ser para Deus. E tem muitos louvores que estão falando do homem, falando de ataque um ao outro, falando muito do humano, esquecendo que o foco do louvor é Deus. A adoração é Deus. Foi quando Josafá estava em frente de uma guerra. Vê que eles cantaram. Eles cantaram uma adoração. Louvado seja o Senhor, porque a sua benignidade dura para sempre. Aquele louvor mexeu tanto com o trono de Deus, mexeu tanto o coração de Deus, que Deus colocou em emboscada. Deus feriu, Deus destruiu os inimigos. Então, gente, louvor é diferente. O louvor não tá ligado a você ter um tom muito alto, ou cantar rasgando, ou fazer firulas, ou fazer um grave poderoso, um agudo lá daquele Pavarotti, aquelas coisas todas, Verônica Silva, aquele grave de Rosa Nascimento, aquele agudo de Chile, Laureate. Não, não. Louvor é você viver o que canta, é você viver a canção, você trazer para a tua vida. Sentir, né? O louvor, sentir. E você fecha essa porta, eu e Deus aqui. Quero adorar. Quero expor o que eu tô sentindo. Louvor é isso. Louvor é uma mensagem, né? Louvor é isso. E não são notas musicais, não são toda harmonia, parte harmônica. Louvor é a expressão da alma. É se rasgar. É falar para Deus o que tá sentindo, o que você quer falar de Deus. O que é Deus para você? Louvor. A Deus seja glória. A Deus seja glória. Louvor. Amém. Pastor, o senhor já andou por muitos lugares, né? Muitas coisas o senhor já fez em nome de Jesus. Mas me diga algo que te surpreendeu, que Deus fez em algum lugar que te surpreendeu naquele dia, que te marcou. São tantas cenas que marcaram, mas teve... Eu vou resumir aqui duas e uma, tá? Teve duas fatos assim, bem... Vou resumir em curto tempo. O primeiro foi uma vez eu estava cantando em um ginásio na Zona Oeste, em Padre Miguel, o Encontro das Igrejas Evangélicas, dos bispos daquela região. E estava ali cantando, estava eu e a cantora André Fontes. André acabou de cantar. Não era um sonho, era realidade. João viu, aí eu subi para cantar. Aí eu cantei uma música da Chile Carvalhais, eu lembro que foi uma música bem antiga dela. Aquela dela bem antiga é... Voa sobre as asas do vento, espírito da Shirley. Acabei de cantar e cantei essa canção minha, Varão de Branco. Contei para esse varão que chegou. Quando eu cantei, no meio do louvor, uma senhora chegou com uma manta, assim, um cobertor rolado nos braços, chorando. Para, eu falo com você, gritando. Aí eu peguei, parei de cantar, deixei a manta tocando e fui até a beira do palco. Quando eu cheguei na beira do palco, ela falou, olha aqui, o meu filho, me socorre, profeta. Porque aconteceu,
Ele nasceu com a metade da cabeça, a metade dentro do clã dele, voltando na metade do cérebro. Não tinha um cérebro formado, uma criança totalmente, sabe? Uma criança deformada, ali, vegetando. Ela colocou nas minhas mãos. Eu cantando, porque eu falei, levantei pra cima. E você cantar, contemple este varão que chegou agora. Abre a boca, irmão, e deu. Aí falei, ele é o médico dos médicos, tudo ele pode curar. E além dele ser o médico, é o leão da tribo de Judá. Glória a Deus. Quando eu falei isso, oh meu Deus do céu, entreguei pra ela chorando. Tudo bem, acabou o evento. Fui embora, passando uns dois meses e alguns dias. Eu dirigi um trabalho na época em Xerém, ponto final. Inclusive com a irmã Tereza, e daquele trabalho ali, meu segundo pastor Lourival Machado, com a irmã Zezé, sua esposa, nós estamos reunidos, trabalha muita gente. Chega aquela mulher, uma criança, mais criança, fora do manto, criança, quero dar um testemunho, chorando. Aquele dia, tu vai lembrar, aí vem à mente, eu estava com minha filha aqui, aqui está o menino, e foi para casa, passando uma semana, começou a formar o cérebro da criança. Ele foi curado naquele gesto. Eu interrompi ali, eu estava no clima do louvor, e fui atender. Por isso que é muito sério você atender alguém, você socorrer alguém, entendeu? Você não dizer não para alguém. Às vezes um telefonema pode salvar uma vida. Às vezes uma mensagem no zap pode tirar alguém de um sufoco, pode levar alguém de uma morte, uma cilada. E eu fiz aquilo e Deus curou. Deus deu cérebro novo àquela criança. Isso é muito forte. Muito forte, oh, pastor. Muito forte. Aleluia, aleluia. Muito forte. E outra cena que marcou assim com a natureza. Eu estava na cidade de Linhares. Isso são quase 20 anos atrás. E a cidade estava seca, estava já assim, um ano que não chovia, os animais morrendo, o pessoal sem água, tudo uma seca, depois no deserto. Fui cantar, aí eu cantando, falei assim, vou levantar o clamor aqui, falei assim, Deus, tu és o Deus de Elias, faz chover, faz chover, faz chover. Oh, aleluia. E fui embora. Aí passou dois dias, na segunda-feira, eu fui para o aeroporto de Vitória. Quando eu estava descendo aqui no aeroporto São José do Bom, no Rio de Janeiro, oh, pastor. Ele falou, toca, Jorge, profeta, profeta, tá debaixo de água aqui, manda parar a chuva Deus. Agora. Mas veio uma chuva torrencial. Manda parar a chuva. Lá vai, gente. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Veio água sobrenatural, sobrenatural. Deus mandou chuva. Eu creio nesse Deus que interfere na natureza. É o Deus de Elias. Elias falou, não vai chover, não choveu. Vai chover, choveu. Então eu profetizo hoje que haverá milagre na tua cidade. Haverá milagre no teu casamento. Haverá milagre, aleluia, no teu ministério. Aleluia. Haverá milagre no hospital. Profetizo hoje que Deus vai quebrar essa Covid na tua família. Vai quebrar esse câncer, vai quebrar essa depressão, suicídio, cima do pânico, tudo de ruim vai ser quebrado. Porque eu conheço um Deus, o Deus de Elias é o Deus da minha vida, da sua vida. Aleluia, Jesus. Aleluia. Porque Deus faz, né? Deus faz. Ele continua sendo o mesmo. Ele não mudou em nada. Não tem mestre, não tem um método. É a fé. Sim. A fé. Se pegar a fé, usar a fé. A Bíblia diz, Jesus falou, meu nome, pedir tudo o que quiser, vos será feito. Se creres, farás o que eu fiz, muito mais do que eu fiz ainda. Coisas maiores ainda. É, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Pastor, eu estou sentindo a presença de Deus aqui. Sentindo, ele está aqui. Você na tua casa vai ser visitado. Glória a Deus. Haverá milagre. Tem milagre acontecendo aqui no ambiente. Do beijo tomado aqui pela glória de Deus. Amém. Glória a Deus. Pastor, as pessoas estão muito atrás de profecias. Sim. E não de palavras. Se acha que tem um profeta, se aponta, tem um profeta ali, as pessoas vão até a igreja, a casa de Deus, para ouvir o profeta, uma profecia. Sim. Querendo buscar. O que o senhor acha disso, pastor? Pastor, tem um abismo muito perigoso nesse detalhe. Eu sou profeta, Deus me usa, mas três coisas. O profeta tem que ter apacentar, tem que ter um mentor espiritual, tem que ter ovelha, tem que ter pastor, tem que ser ovelha, não ser profeta. Tem que ter uma igreja, tem que frequentar o culto, tem que lutar da palavra e parar para ouvir. Segunda coisa, eu creio, por isso eu creio, eu sou todo mundo, nasci, todo fogo, me conhece, né? Sou um xerém da adoração. Mas, gente, a profecia é para não se corromper o povo, mas cuidado, que a maior profecia é a palavra. Eu acredito muitos profetas, coisas profetas que são assim. Deus usa, por exemplo, pastor Camilo Figueiredo, pastor Danielzinho, pastor Eliseu Ignes, são exemplos, pastor Aragiza, Luiz Santana, todos os profetas que eu conheço, que são profetas, mas Bíblia, o propósito é profetizar, mas tem que estar dentro da palavra, para não virar profetada, para não falar coisas que não sejam de Deus. Então, perigo. Tem que buscar palavra. Que é palavra. Entendeu? Claro, professor, eu creio nos dons espirituais. Eu sou usado para você. Nós somos usados para você. A glória de Deus. Mas os dons não podem ditar a sua regra. Tem que ser a Bíblia. O que dita a nossa fé, o que direciona a gente, o que leva para a vida eterna, é a palavra. Porque vai ter gente que vai falar assim. Por isso que você vai falar assim, ó, meu Deus, naquele dia, né? Eu profetizei em teu nome, tive visão, fiz acontecer. Apartai para o fogo eterno. Porque é um detalhe. Você não fazendo da profecia, profissão.
Então, profecia não é adivinhação, profecia não é achismo, profecia não é meio de ganhar dinheiro, não é profissão. É um dom que Deus emprestado. Se não zelar, vai para o inferno. Leva para o inferno. Pois então, é. Profecia tudo é para Deus. Profecia, tudo, eu creio em tudo isso. Eu sou pentecostal, eu sou do fogo, eu sou da cabeça aos pés, eu creio no mistério de Deus. Mas é uma palavra, é a palavra. Eu sou assim. Pastor, quando eu paro para ouvir pregador, você sabe o nome que você está, né? Quando eu paro para ouvir pastor Helena Raquel, quando eu paro para assistir pastor Gilmar Fiuza, quando eu paro para assistir um Gilmar Santos, Napoleão Falcão, seu mestre, pastor, não tem como, para ouvir esses homens pregar, é automático. E tem que parar, né, pastor? Tem que parar para prestar atenção aqui, receber. Prestar, alimentar, viver aquilo. Fortalece. A Bíblia tem tudo ali. A Bíblia tem direcionamento, a Bíblia tem escape, a Bíblia tem conselho, a Bíblia tem tudo que você quiser, tem na Bíblia. Então, fica atrás de profeta, falando, tá acontecendo, isso é muito perigoso. Sabe, se amanhã aquele profeta, Deus guarde, Deus deslize, passa um problema, o exército cai. Meu Deus, então a Bíblia sempre vai ser a Deus. A Bíblia é o próprio Deus falando, é a boca de Deus. Então a Bíblia não vai mudar nunca. Ela é remendável, ela não tem rasura, ela não tem defeito. A Bíblia. Amém. Eu amo a Bíblia, sou profeta, mas eu gosto de palavra. Eu amo, eu choro, eu pulo, eu corro, eu marcho na palavra. Eu gosto da palavra. Glória a Deus. E não desprezo os dois, porque somos profetas também. Respeito muito os sérios. Profetas sérios. Respeito. Deus faz. Ah, e faz e usa. E Deus é Deus. Pastor, nos ministre agora com um sábio conselho. Tem uma palavra aqui. Sim. Vou usar a Bíblia. Falando de Bíblia, tá, né? Bem. Eu separei aqui uma palavra, meu coração ardeu, eu cheguei aqui. Está aqui em Mateus, capítulo 8, versículo 23. Olha. E entrando ele no barco, os seus discípulos o seguiram. Eis que no mar se levantou um vento tão forte, uma tempestade, no caso, que o barco era coberto pelas ondas. Ele, porém, como ser humano que ele era também, metade de homem, metade divina, metade humana, estava dormindo, estava cansado. E os seus discípulos aproximaram-se, despertaram, dizendo, Senhor, nos salva, porque estamos morrendo, estamos afundando, perecendo. Ele disse, por que estemeis homens de pequena fé? Então, levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e seguiu-se uma grande mudança. Eles ficaram admirados e disseram, que homem é este? Que até os ventos e o mar lhe obedecem. Então, um conselho aqui. Em toda decisão, chama Jesus. Quando estavam atravessando aquele mar, eles entraram com Jesus no barco. Há um perigo você tomar decisão e entrar no barco de Jesus. Barco sem Jesus é naufrágio. Barco sem Jesus é perigo. Desculpa aqui a expressão bem chula. Barco sem Jesus é virar comida de tubarão. Agora, barco tem Jesus, não quebra. A tempestade vem, a luta vem, o luto vem, a guerra vem, a decepção vem. A palavra é essa, barco que tem Jesus, olha você que está aí me assistindo, não quebra, tempestade enfrenta. Você que tem que estar com Jesus no barco, tem tempestade, tem dias mal, tem dívida, tem depressão, tem perseguição, tem Covid-19, tem ameaças, tem contas a pagar, tem dívidas, tem crise conjugal, mas não afunda, não quebra. Então, o perigo é você tomar decisão sem consultar Deus. Ah, eu fazer porque eu sei, porque eu tenho poder. Aí, depois, quando acontece, ele não está no barco. Aí que eu coloco na conta dele. Ah, porque Deus... Não, você não chamou Deus para o teu barco. Você não chamou Deus para entrar contigo no problema. Então, não jogue na conta de Deus aquilo que você fez por tua vontade. Se você vai quebrar a cara, se dá mal, você não consultou a Deus, se tomou porque você achou que eu vou fazer, porque eu sou, porque eu tenho poder, porque eu sou o sou do momento, não tem isso. Então chama Jesus, seja humilde. Jesus, vem no meu barco, vem nesse casamento, vem nessa amizade, esse amigo aí, vem pra cá, Deus. Vem aqui nesse ministério, essa igreja que eu tô, nesse ministério que eu tô entrando, é da tua vontade, esse barco, vem, entra comigo. Aí quando vem a tempestade, ele vai garantir pra você que livramento. A palavra é essa. Guarda essa frase aí, você que está em casa agora assistindo a gente. Coloca assim, barco tem Jesus, sofre tempestade, mas não quebra. Outra frase, barco tem Jesus, sofre tempestade, mas não afunda. Glória a Deus. Então, há um perigo, seguir no barco sem Jesus. Você não vai aguentar a força das águas, não. Não vai aguentar a força da tempestade, não. Agora, se ele está no barco, pode vir maremoto, de tsunami, pode vir o que for, não vai afundar. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Está acreditando nisso aí. A palavra é essa. O teu barco, não se preocupe, não vai quebrar. Aleluia. Porque Deus está neste barco. Amém? Glória a Deus. O conselho é esse. É o conselho do céu. Não tome decisão sem colocar Jesus nela.
Não vai em frente. Tu fazer tudo. Tu fazer. Engraçado que eu tenho essa mania às vezes. Até para comprar um negócio, eu posso comprar? Será que tá bom? Como é que vai ser? Porque Deus tem que estar na vontade de tudo. Deus tem que estar. Ele é o Senhor. Amém. Ele é o Senhor. E quando vê as guerras, as batalhas, as exibições, você vai estar fortalecido com a presença dele no barco. Tá? Então a palavra é essa. Não deixa Jesus fora da tua vida, não. Deixa não. Mais simples seja. As pessoas pequenas que sejam grandes, chame ele para o teu barco. Convida ele para o teu barco. Amém. Esse é o conselho que eu tenho. Quando o Espírito Santo está presente, ele nos cala. Oh, é. Né? E é isso que eu estou sentindo nesse momento. É o Espírito Santo de Deus aqui no nosso meio. Eu posso falar uma coisa para o Senhor, assim, de Deus? Tu está me sentado. Deixa eu falar comigo, para falar para o Senhor. Que para tu não ter medo. Não tenhas medo. Os recursos vêm dele. A porta quem abre é ele. E o que você está projetando no teu coração não é teu. É Deus. Amém, pastor. Ele falou, diga para o meu filho que eu vou exaltar ele. Diga para ele que eu vou tratar com os teus inimigos. Diga para ele, Minar, que eu vou dar uma resposta para alguém nesse processo todo. Diga para ele que a atenção dele é reino. A sua atenção é reino. Massa. Mas você vem de uma batalha. Você e a tua família vem de uma batalha muito grande. Você vem de uma batalha muito grande. Batalha de inimigos externos. E até internos que atacaram vocês. Deramácia. Chegou um tempo novo na tua vida. Deus vai te exaltar. Amém. Deramácio. Ele vai te colocar, oh meu Deus. Em lugares de honra. Se prepara a tua família. Ele vai cuidar de tudo. Guarda, tá? Não só o Rio de Janeiro, mas eu vejo assim, um mapa se abrindo na tua frente. Amém. De estado do Brasil, até países fora. Deus tem um segredo contigo. Agora tu mantém essa comunhão. Amém, pastor. Quando eu interromper essa entrevista, eu falo isso pra você. Deus não te esqueceu. Amém. Continuando. Glória a Deus. Nossa entrevista. Aleluia. Glória. Eu vou falar algumas palavras e o Senhor me diga o que vem à sua cabeça. Lógico. Paz. Está no braço de Deus, não ter guerra com ninguém, não ter divergência com ninguém, ter paz e fazer aquilo que é a vontade de Deus. Você estava sendo a vontade de Deus. Ter paz, estava sendo da vontade de Deus. Amém. Amigo. Oh, bem precioso. Se divide com ele a lágrima, momentos ruins e bons. Como amigo é importante. O amigo vem no momento que você está vulnerável, está triste. Amigo não é só para churrascaria, não é só para cartão de crédito, não é só para passeios, não é só para viagem. Amigo é para chorar com você. Amigo é você ter o ombro para dizer assim, ó, e você tem segredos, ele entender você. Amiga que não, amigo é só aquele também que se passa a mão em você, te avisa, ah, você é bonzinho, não. Tá errado, o buraco tá aí. Volta, dói, mas briga, discute. É. Mas amigo é aquele que se faz, enxerga a vez que você não enxerga. Amigo tem o teu olho. Você, o amigo dá o teu olho, enxerga por você. Amigo é isso. Fogo. Fogo, pela Bíblia, consome, purifica, mexe, muda, transforma. E o fogo fala em purificação. O fogo divino é a presença dele, é a glória dele. Entendeu? É o fogo. Como ele diz isso, a sassa ardia, não se consumia. Não meu se Deus, consumia. É fogo. Glória a Deus. O amanhã, pastor? O amanhã sempre é um jato que pertence a Deus, né? E esse amanhã, quem escreve é Deus, quem faz é Deus. Mas amanhã fala de expectativa, fala para nós cristãos, para nós fala de esperança. E amanhã para nós, vou resumir, nossa amanhã é céu, a glória. Glória a Deus. Aí eu canto assim, me falaram de um lugar tão distante daqui. Ai, amanhã. A ditosa cidade deve ser linda, se pudesse eu iria para lá agora, além do rio azul, as ruas são de ouro. Então para nós, amanhã é céu. Vamos lutando, fazendo a vontade de Deus, procurar amar o próximo, obedecer a Bíblia, e amanhã é o céu. Amém para nós é o céu. Amém. Pastor, eu quero te presentear meu Deus. Com o meu livro. É o meu testemunho. Né? O livro se chama Entidades que Fizeram Comigo, porque eu fui prometido no ventre da minha mãe. Né? Mas Deus tinha algo muito maior para a minha vida. O inimigo me escolheu no ventre, mas não contava que Deus já tinha me escolhido antes. Quero marcar para o testemunho lá nos nossos cultos. Amém. Eu estou com o culto todas quarta-feira, posso falar, né? Pode. De quarta-feira, vocês estão convidados, gente. Além do Hotel Mediterrâneo, na Barra. Desculpa, quinta-feira. Quinta-feira. De 2 às 4:30, Hotel Mediterrâneo. Ali, tá? Na rua, ali na, atrás do Barra Garden. Sim. Tá? Aí eu quero que o senhor marque o seu jeito, você vai dar uma desculpa nós lá. Marca o senhor aqui. Vai ser um prazer. O senhor vai contar essa bênção para nós. E às quarta-feira, eu estou no culto profético, mais no manto, né? Quarta-feira, que fica aqui na Rua Amaral 95.
Tarde Profética, de 3 às 6, com o pastor Marcos Fernandes. Então, a benção. Vai estar conosco agora a Midian Lima, vai estar conosco a Lina Raquel, a gente Val Bento, gente Flamengo Silva, Álvaro Tito, Chine Carvalhaz, muita gente do céu lá conosco, Lauriette, Cassiane, e vai ser muita coisa boa naquele lugar lá. Só entendeu? Gente de Deus. Só gente do céu lá conosco, gente. E o Senhor também vai estar conosco lá. Glória a Deus. Tá bom? Amém. Muito feliz por o presente. Vou ler, eu gosto de você, testemunho, relatos. É o meu ponto forte esse tipo de que tem relato, esse tipo de experiência. Eu vou ler aqui, entidades, o que fizeram comigo, pastor Flávio Meirelles. Amém. Parabéns, tá? Pode contar que eu vou divulgar. Amém. Pastorzão, também quero te entregar uma caixa, que é uma lembrança do nosso programa, sabe, os conselhos, e tem sempre alguma coisa de muito gostosa aqui dentro. Opa. Tá? Ateliê Mais Caixas da Beatriz. Posso abrir? Pode. Gente, olha só. Ó, é uma caixa, que é esse livro maravilhoso. A caixa, sabe, os conselhos, o que tem aqui dentro pra mim? Vamos ver. Meu Deus, pra fazer o quê? Chocolate? Chocolate. Olha aí. Já vou avisando. Tira o olho. Peraí, deixa eu ver aqui. Posso falar o nome aqui? Pode. Vivi, tira o olho. Demetrio, tira o olho. Rodrigo Paula, tira o olho. Simone, meus filhos, tira o olho. Ó, pessoal, geral aí. Os peitos tem quase uma geração. Tudo já baixando. Tira o olho do profeta. Tô brincando. Vou dar um zinho pra vocês, ó. Que delícia, gente. Poxa, ponto fraco. Obrigado. Amém. Obrigado. Pastor, muito obrigado, tá, pela tua presença aqui. Posso que Deus, louvor, pastor? Sim, que Deus possa te abençoar ainda mais, né, e possa te usar ainda mais, porque muitas pessoas precisam da palavra de Deus e pessoas como o Senhor, amém, que leva a palavra, amém, que faz as pessoas sentir o Espírito Santo do Senhor. Glória a Deus. Amém? Deixa eu cantar uma canção que eu acabei de lançar agora. É uma canção que eu gravei no passado, foi aquela. É adorar quando Deus não responde, amém, e adorar quando essa dor te consome, adorar a Deus acima de tudo, é adorar no dia de um luto, adorar a Deus no vale ou no deserto, é adorar sem ter amigos por perto, é adorar quando não há recursos, é adorar a Deus quando lhe falta tudo. Agora, a nova é a tua história. Samuel chegou na casa de Jessé, e com ele uma missão dada por Deus, ungiu o novo rei de Israel. Oh. Glória a Deus. E Jessé, se preocupando com a aparência, apresentou a Samuel o seu melhor, chamou apenas os mais fortes e os mais belos, esquecendo do menor. Mas Deus falou assim a Samuel, o caso é para ti, nenhum desse será rei de Israel, tem aparência, estatura e posição, mas eu vejo o coração pra ti, ó. Tem aparência, mas não é. Estatura, mas não é. É forte, mas não é. Famoso, mas não é. O homem não pode influenciar naquele que Deus escolheu para reinar. Manda chamar Davi. A unção é do menor. O anel é do menor. Palácio é do menor. A coroa é do menor. O cetro é do Flávio menor. Deus escolheu o menor. Aleluia. Se tem menor aqui, glória, comece a adorar. Deus está te procurando. Onde você está? No campo abandonado. Se sentindo só. O olhar de Deus sempre enxerga o menor. Eu quero abençoar tua vida, tua família, tua esposa, teu ministério, teu projeto. Amém. Porque eu sei que a guerra não é fácil, porque tu vem de uma batalha muito grande, libertação, demônios que você servia, Deus, você foi livre deles, mas você está guardado por Deus, você está dentro da sombra do autismo, está debaixo da santa do autismo, você está dentro da Noheb e Azar. Por mais que a guerra seja grande, por mais que o diabo tentando de todas as formas que ele fique negativo, a vingança dele não pode lhe atingir, tu está num lugar inatingível. Sabe onde você está? Você está na feira da rocha, você está escondido dela, já que ele não te acha. Deus te ocultou, Deus te escondeu para ele. Você e a tua família estão guardadas. Por mais que as guerras venham, mas quem te chamou, garante. Aleluia. Quem te chamou, não falha. Não chore, aleluia. Quem te prometeu, não dorme, aleluia. Descansa. Aleluia, só isso. Amém. Desculpa, Deus, tá bom? Glória a Deus. Obrigado, viu? Obrigado. Deus abençoe. Obrigado, foi um prazer, gente. Um abraço, a paz, Deus abençoe vocês. Me sigam lá no Instagram, Jorge Xeré, redes sociais, tá bom? E vai no escuta também, vai ser benção, tá bom? E daqui a pouquinho tá chegando aí um trabalho novo aí, EP novo, clipe novo.
Amém. Obrigado por tudo, viu? Obrigado pelo carinho. Tem aparência, mas não é. Estatura, mas não é. É forte, mas não é. Famoso, mas não é. O homem não pode influenciar naquele que Deus escolheu para reinar. Manda chamar Davi, ao som é do menor. O anel é do menor, palácio é do menor. A coroa é do menor, o cetro é do menor. Deus escolheu o menor. Se tem menor aqui, comece a adorar. Deus está te procurando, onde você está? No campo abandonado, se sentindo só. O olhar de Deus sempre enxerga o menor. Meu Deus, gente. A unção é do menor. Davi. Quem era Davi? Davi, na casa de Jessé, era o desprezível. Era o esquecido. Era humilhado. Colocaram ele para cuidar das ovelhas de malhada. Ovelhas com defeito, as doentes. As ovelhas que não tinha valor de mercado nenhum. Não tinha lucro nenhum para a família, para a negociação. Estava cuidando. E Deus disse que Samuel chega à casa de Jessé por uma ordem, escolher um rei. Chegam lá, lógico, né? O que Jessé faz? Tem uns filhos aqui que são maravilhosos, são os fortes, os bonitões, são os galantes, são os inteligentíssimos. Aí vem Abinadab, vem Eliabe, todos eles, Samar. Aí tá só Samuel assim, é ou não é? Deus falou, não. Olha o detalhe, não atente para a aparência, atente para o coração. Aí fala assim, tá faltando alguém, mas faltando quem? Porque tem lá, não tem aparência. Tem lá, não tem estudo. Não tem nome, não tem fama. Não tem status. Mas era ungido, era escolhido. Aí não chama mais, não, vou sentar enquanto não vier. Lá vem Davi, o crente desconfiado, tímido, né? Chamado, ficar no campo, tá chamado com cidade, com palácio, com mesa, com festa, né? Com homenagem, com aquele, todo aquele detalhe todo, aquela cerimônia toda, toda aquele requinte todo, aquele naipe de vou escolher alguém para ser rei. Ele chega lá todo cheio, sujo, né, com cheiro de ovelha, aí você desconfiado, é assim que você passa, né? Meu Deus do céu, aí de repente fala assim, esse é o rei de Israel. A palavra é essa, tá bom? Deus está falando para você que está esquecido, você que está talvez fora do foco, fora da... Fora das luzes, né? Fora dos holofotes, escondido, esquecido. Deus é especialista em pegar quem está escondido, esquecido e colocar de lugar de honra. Então fica tranquilo. Ah, não, tá demorando a acontecer, não aconteceu ainda. Enquanto você está escondido, está te preservando. Enquanto está escondido, aleluia, Deus está preparando para você um cenário. Fica tranquilo, o cenário está sendo preparado. Deus falou, os que te humilharam, os que te menosprezaram, os que te subestimaram a tua capacidade, a tua fé, aleluia, vão se assustar, porque já tem um banquete, não vai ter festa, não vai ter sacrifício, não vai ter unção, enquanto o menor não chegar. E quem é o menor? É você, aleluia, no campo abandonado, se sentindo só, o olhar de Deus sempre enxerga o menor. Manda chamar Davi, vamos chamar o Paulo, a Maria, o João, vamos chamar o Mineiro, vamos chamar o Paulista, o Carioca, vamos chamar o Cearense, vamos chamar o Gaúcho, vamos chamar o Capixaba, vamos chamar ele, é você o escolhido. Deus abençoe, tá? Então fica tranquilo, o homem escolhe com a visão dele, agora a visão de Deus é diferente, o homem vê a aparência, vê o que está fora, Deus vê o coração quebrantado, o Senhor não desprezará. Davi sempre cantava o quê? Com a sua harpa, ou com o seu cajado de pastor. Crie-me, ó Deus, o coração puro e renova em mim o espírito reto. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. E quando você está trabalhando, e quando você está aí escondido, talvez humilhado, esquecido, Deus está gritando o seu nome, Deus está gritando a tua senha na reunião, está chegando a hora da virada, aguente firme, o processo está passando, é doloroso, mas esse processo tem um propósito. Qual o propósito? Deus te exaltar na hora certa. Tá chegando a tua hora. Fique calmo. Aguarde, porque tá vindo novidade aí pra tua vida. Novidade grande. Eu estou sentindo que está chegando uma novidade pra tua vida. Meu Deus, está chegando. Um abraço. Deus abençoe. E agora, Pastor Flávio Meirelles. Eu quero falar com você que se acha um menor, que parece que Deus te esqueceu. Davi era o menor daqueles irmãos.
Ele cuidava das ovelhas, era pastor de ovelhas, mas foi consagrado a rei de Israel. Deus não te esqueceu. E a palavra de Deus diz: clame a mim e te responderei coisas grandes e firmes que nem sabes. Clame ao Deus do Altíssimo e ele vai te responder, porque ele não te esqueceu. Deus abençoe a sua vida. Thank you.